Bom dia, seu Plínio. Disseram que o senhor queria encontrar comigo, eu vim aqui. Como diz, amada. O negócio tem muito, que ser assim. Muito prazer, Chico Obrigado. Adélia. Eu sou Plínio de Oliveira. E eu sou uma pessoa assim, como diz a moda, da roça. Eu saí de casa já não era criança mais, já saí com diz a moda, já errado. Já errado. É, então... Opa, bom dia. Deus abençoe. Então a gente é do ramo, nascido na roça e criado no sertão, né? Como diz a moda, sempre eu falo em verso. Eu sou mesmo desse jeito e eu modo de falar. Chamo Plínio de Oliveira, conhecido no lugar. Sou nascido na cidade, criei no Bengalá, sou do Vale Paraibano, conhecido no lugar. Então eu sou mesmo nesse batidão. E a gente vai levando, quando aparecem as pessoas aí que às vezes quer brincar, a gente faz brincadeira, mas assim sem um negócio, sem ter uma... Sem pretensão. Sem, é uma brincadeira. Pra divertir, né? Pra não ver o tempo passar. Legal. Por isso que eu quis vir aqui, porque o senhor não tá preocupado com palco, com nada. Isso faz parte do seu dia a dia, né? Isso é isso que eu acho bonito. Falei pra sua filha. Então eu sou um tipo, a gente tem muito, que nem eu tenho aí um livro gravado em 77. Cornécio Vilela. Eu tenho ele aí, ó. Uhum. Só que na época, eu era moleque, eu tinha 22 anos na época. Então a gente, quando é mais novo, eu tenho uma frase, o que é pequeno cresce, o que é grande envelhece. Você entendeu? Mas eu sou uma coisa, eu tenho um negócio comigo, a gente tem dia que tá aspirado até para te levantar da cama. O dia que você levanta da cama com dois pés, o dia não presta. Ah, é? Levantar com o pé só. Com os dois pés? Não, eu nunca reparei nisso. Não presta. Tem que pôr um pé de preferência. Qualquer um. Não, o direito. O direito de preferência. Levantar um pé, o pé direito. Você levantar com dois pés, então na aspiração. Eu sou uma pessoa que tudo que eu olho, eu faço verso na hora. Pois é, que maravilha, hein? Então a gente não... Como diz, mas tem dia da... Tem dia que não vai também. Mas tem dia que... O dia que eu acho que a gente levanta com os dois pés. Então, só fica quando o senhor tá sozinho, vamos dizer que o senhor tá pro pasto, fazendo algum serviço... A cabeça fica funcionando, fica fazendo essas... Maldade não, mas coisa boa sim. Tá bom, mas fica compondo verso, né? Ah, faz. Que nem eu falei pro meu cunhado, eu falei, tem dia, sai, tem hora que você não funciona um verso até, mais ou menos. Então, tem hora que sai bom, tem hora que sai ruim e assim... Aí esse aí já vai pro estoque de verso ali. Eu não escrevo. Não? Não. Eu não, se eu escrevesse, eu vou falar pra você, não cabe numa carreta. Eu olho assim numa coisa, que nem eu falo, eu olho em cada folha de mato, tiro o verso para cantar, tenho verso na cabeça, que nem pelo, no lombo do marruá. Eu sou mesmo desse jeito, porque meu talento dá e vou seguindo aquele negócio. Então, assim, eu pego uns negócios que eu já fiz e anda, mas eu diversifico ele, você entendeu? Adapta pro momento. Eu fui no Galo Branco, chegou no Galo Branco, o Carlos lidou para mim. Tava ele, tava o Ziro, que esse ano deu essa epidemia que... É, afastou a turma, mundo, né? Arrebentou o mundo. Falei, Carlos, vamos firmar a ver se nós vai, mas tem que estar sempre treinando. Aí chegou lá no Galo Branco, eu cheguei no Galo Branco para ver o galo cantar, mas o galo quebrou a asa e não pôde empoleirar. E foi, aí tava uma mulher gravando e ajeitando, mas você faz isso? Não, faz isso fácil na hora. E sempre tem que ser de dois. Então, a gente... Um sozinho não tem jeito. É ruim, né? É, não, você não tem. Porque eu acho que o negócio tem cestilha. Eu penso assim comigo. Eu componho um calango, fosse pra mim, no meu modo de pensar, é que nem música. É 4, 5 estrofes. Letra. Tem, não sei o quê. Para, outro entra. Para, outro entra. Então é aquele compassado, porque você vê, uma música nunca é um coisão assim. É umas 4 ou 5 linhas. E entra outro verso, vai fazendo aquilo. Então nós cantava desse jeito. E sempre nós fazia. E você pegar sozinha, você fica um negócio, daqui a pouco você não sabe o que fez, embola tudo. Mas eu vim aqui para saber um pouquinho da sua vida, porque a sua filha me convidou para o encontro, né? Que vai ter no dia 17? 17. Mas eu falei assim, mas eu quero saber quem são as pessoas, porque no dia da festa não dá para conversar, né? Não. É muita gente e tal. É. Então aqui eu queria saber se o senhor está afim de contar a sua vida, mostrar o que o senhor faz hoje, o senhor trabalha aqui, nesse lugar aqui. Eu que nem eu falei, eu trabalhei numa propriedade aí 22 anos e 2 meses. Eu saí vai fazer 14 anos. O senhor era empregado lá? É. E dali para cá eu faço um serviço avulso e... Assim, tipo um diarista. Diarista, né? Aí eu não tenho assim uma responsabilidade, entendeu? Uhum. Eu não tenho responsabilidade, eu não tenho, como diz o patrão. É lá em cima. É de cima. Eu aqui na terra,
A gente, com Deus amado, está cumprindo ordem. Tá certo. E que idade que o senhor está, seu Plínio? Eu vou fazer 65 anos. 65? Dia, 65, dia 15 de outubro. 15 de outubro. E o senhor nasceu em que lugar? Nasci, eu falei, nasci na no cidade Bengalá. E fui criado no Bengalá. É. E o nome inteiro seu como que é? Plínio de Oliveira. O seu Plínio, o que, que o pai e a mãe faziam no o lugar meu pai, que você cresceu? O meu pai mexia na arte da pecuária. E minha mãe era doméstica de casa, nunca trabalhou um dia para ninguém. Eu achei interessante o senhor falar na arte da pecuária. Até hoje ninguém falou da arte. Né? Por que, que o senhor acha que é arte? Eu acho porque a arte é um negócio. Você quando não é arte, é um negócio só. É. Agora a arte, você vai, é um gado de corte, é um gado de pasto, é você curar um gado, você vacinar um gado, você tirar um leite, você apartar bezerro. É uma arte. E aí você está fazendo um. Para mim, eu chamo isso de arte. E o seu trabalho é arte? O meu, eu acho que é. É também. É, então, não estou falando do calango, né? É. Porque essa é a arte mesmo, né? É. Mas é uma arte. Eu faço tudo quanto é tipo de serviço assim de roça, quase. Assim, isso é mais bruto, não digo assim, um tipo assim, conforme um rancho também a gente faz, mexer com madeira, um diversificado de coisa e tudo assim, serviço assim dentro da propriedade, tem uma cerca, tem uma coisa para limpar, qualquer coisinha, roçar e roçadeira, motosserra, a gente faz isso aí tudo. Então, a casa que vocês moravam, o lugar que vocês moravam, era seus ou seu pai trabalhava para alguém? Nossa, até eu falei para minha filha, se você topasse, nós vai lá. Vamos? Você quer ir lá? Vamos. Vamos, tá com outro morador lá, não? Minha irmã. Tá sua irmã? Ah, então lá tá é fácil. Minha família que mora lá. Eu a falei família. Pra ela, fala pro Chico, se que nos amados nós não comer carne, aí come lá. Almoço e comida, acho que em qualquer lugar. Né? Então, essa arte do calango, esse tempo atrás nós fizemos aí. É só você da família que tem essa arte? Mas eu tenho uma filha também, não é o que ligou pra você, quando você bebe um golinho, ela gosta de falar um resto. Ah, agora, aquela dizer. Que ligou pra você, é. O que que ela faz? Ela pega um arreio, conserta, faz trança. Ah, é? Pega, põe sua dor em arreio, arruma arreio. Aquela que ligou pra você. É a Azuca. Ela é meia, com Deus amada, como é que fala? É assim, celeira. Celeira. Mas como que ela aprendeu? Ah, com a vida? O pai, o sogro, o meu sogro, pai da minha mulher, que é o vô dela, que fazia isso aí, laço. Tudo quanto é tipo de trancinha, essas coisas. E ela foi aprendendo com ele. E ela aprendeu, ela faz, ela tem um quarto lá na casa dela, é cheio de as coisas para consertar. Gente de longe manda as coisinhas para ela consertar, ela é inteligente. Ô Plínio, como é que você começou essa coisa do calango? Você lembra assim a primeira vez que você fez um verso, que você se admirou com alguém fazendo e quis fazer igual? Eu lembro, eu era moleque com desamada, assim de 18 anos, 20 anos, a gente anda muito. E tem, você anda para tudo. Eu conheço em cavalo, em lombo de cavalo, isso aqui tudo rodando que você fala, ó. Tudo. Joanópolis em 2019, né? Fomos três vezes. Mas cavalo. Você ia tocando gado, é isso? Não? Não, nessas andanças. Então você chega numa festa. Ah, você ia atrás de festa. É festa, é uma coisa. Lá em festa não, mas aqui nessa região nossa, por aqui, ó. Aqui para baixo, né? E descendo, eu vou mostrar para você. Então eu vi o Curisco. Cantando. Ah. Esse neguinho tem dessa altura. Ligeiro que nem um. Pior do que um gato. Piquitito. Bom no lombo, meio ligeiro. Ele gostava de. Não provocava ninguém, mas ele meio ligeirinho na briguinha também. E bonzinho no calango. Então ele cantava um calango. Então você gostava de ver o jeito dele cantar. Ele era um neguinho. Ele tinha um dente só na boca, assim do lado. E eu falava, e no pandeiro desgramado? Olha só. Menino do céu, faz farta uma vez. Inclusive você vê o doi aqui que do Vale Paraíba. Tem mais gente. Que às vezes o talento está escondido. Está escondido. Não está exposto. Esses é que são os melhores. Não é verdade? Então, que nem no caso, a gente. Ele era uma pessoa que andava assim, que nem junto a ele e o Ernesto Vilela, uns do Vale Paraíba, dos dois aqui para mim, que eu sempre cantava com ele. Nós cantávamos quase uma linha de um jeito só. Você entendeu? No negócio de calango, que eu não sou professor, mas de música e coisa, eu entendo um pouquinho. Eu não sou uma pessoa que vou depois compor uma música e ficar aquele. Mas a gente entende, sabe o ritmo, a toada. Quando fica bom, você sabe que tá bom, né? Exatamente. Então, que nem ele, que nem o seu Ernesto, que a gente tem que respeitar, eu já conheci o Ernesto tinha a minha idade, quando eu conheci. Então, eu acho que aqui do Vale do Paraíba. É uma das duas pessoas que você vê cantando, você fica apaixonado.
É, mas acho entendeu? Que já estava dentro de você a sementinha, não estava não? Tá, então a gente via aquilo e eu comecei, juntava com o Curisco e vai e canta um verso. Primeiro verso que eu canto, eu tenho, para cantar se analisa, eu canto sem analisar. Eu sou mesmo desse jeito, não nego o meu natural. Estou aqui porque cheguei, não demoro para voltar, vou-me embora, moro longe, que eu não posso demorar. Boa noite, povo todo que está nesse lugar. Então, você vai fazendo aquela... E só que aí a gente vai, né, fizemos essa... E deu dinheiro, rapaz. Ah, é? Pior é que deu dinheiro, velho. Mas o quê? O povo chamava vocês? Pra... Não, essa apresentação que eu fiz com o Ernesto Vilela, e cantando assim, né? Então a gente disse, velho. Mas a gente, quando chegava, a turma que tem um rapaz... Canta um calango pra neve, né? Cantava. Às vezes não tinha sanfoneiro, mas batia uma cuié, não tinha nem pandeiro. Então fazia aquele improviso e chegava o rei. Aí... Quando eles amaram ele, já era o professor. Quando eles amaram a pessoa que é letrada, a gente tem que respeitar. Esconde a prática de lado e deixa a ciência trabalhar. Não é assim que funciona? Então a gente tem que andar meio desse jeito. É que nem eu falo, eu ia improvisado, assim, um mirim, pra pegar, já com a pessoa, já. Porque o que, que ele fazia? Ele era tudo festa, era Barreto, era, não sei, num lugar, era no outro, ele era uma pessoa chamada, uhum. E uma pessoa assim que era o artista do momento. E você tinha 18 anos quando você começou a acompanhar? Uns 18 anos. 18 anos. Uns 18 anos. E aí, como é que você programou na cabeça? Vamos lá para onde você nasceu e cresceu? Vamos. Vamos embora já? Vamos, né? Vamos tomar um cafezinho. Quer tomar um café? Então vamos. Então, pode entrar filmando na sua casa? Pode, pode. Quando eles amarem, eu não chamo casa, só chamo aqui do rancho. É rancho? É, tudo é um bem. Rancho. Isso aqui você construiu ou não? Já tinha? Olha, isso graças a Deus. Quando eles amaram o dinheiro, quando é suado, é abençoado. Quando você ganha um centavo suado, ele é abençoado. Mas você ganha um milhão errado. Pior que é verdade, né? Não adianta em nada. Então isso aqui, graças a Deus, no acerto de conta que eu fiz na fazenda de onde eu morei, eu fiz essa casinha e depois foi aumentando. Faça um pedacinho, a patroa faz outro pedacinho. E vamos evoluindo. Então é dinheirinho. Com o dinheiro que ajeitei, cerquei as propriedades, arei, formei, fiz o que 1.200 metros de estrada para dentro aí, ó. Há 15 anos atrás, fiz uns tanquinhos. Então tudo dinheirinho que você pega quando desamado. É uma moedinha, você tá, aplica ele. Não desaplica, porque o dinheiro é difícil de ganhar, mas é fácil de gastar. É fácil. Você entendeu? E aí, você guarda um gadinho aqui, tira um leitinho, não? Ó. Eu já mexi bastante aqui, Chico. Já mexi bastante e o negócio de negócio, eu tiro. Esse dia agora eu até larguei mão de tirar leite de umas vaquinhas para beber só. A gente chega num ponto, você mexe com o negócio tem aquele, o primeiro degrau e o segundo. O primeiro e o segundo. Às vezes você está mexendo com uma atividade, aquele negócio dá uma fluída e depois dá uma. Então, o que aconteceu? Eu mexia com leite aí, punho leite num laticínio aí. Esse laticínio, como é que fala? Cooperativa? Clandestino que eu falo. Ué, tem? É, ah, tem, sei. Tem, sei, entendeu? Eu chamo de clandestino. Então, aquele negócio e uma coisa, uma hora uma coisa, outra hora não sei o que, outra hora. Você desanima. Então, eu tenho umas criaçãozinhas assim. Uh-huh. Eu tenho pouca, mas tem. Mas já tive. Para não perder o costume. É, já mexi muito com o negócio. Compra, venda, já negociei muito. Barganha, de vez em quando, isso é barganha é principal, né? Isso é uma coceira que não acaba. Que não acaba. Você entendeu? Não acaba. Então, para acabar, na falta da gente. Quando eu falo, que nem eu tenho um verso, esse é meu, eu nunca vi. Isso não é de domínio público. Uhum. Eu nasci assim, esse é meu jeito de ser. Esse jeito só se acaba é no dia que eu morrer. Esse é meu. Isso eu fiz, nunca vi ninguém fazer. Cada um é cada um. Você é de um jeito. Graças a Deus, eu, né? Que nós eu sou diferentes. De um jeito, você é do outro. Eu penso de um jeito, você pensa do outro. É difícil. Duas cabeças diferentes pensar igual, que não tem jeito. Uhum. Você entendeu? Ou é a mesma coisa, você anda com duas meninas, você não consegue namorar. Só um enxerga a outra na hora no espelho você olhar. Aí não é isso que funciona. É. Então tem esse caso. Mas eu já mexi muita atividade, que nem enrolo, já perdi muito dinheiro, já gastei. Ganhei naquela época daquele dinheiro que subia todo dia. Sei, tinha inflação, né? O cruzado, aquelas coisas. Aquela veio, ele veio que eu ganhei dinheiro. Eu comprava criação, mas aí eu morava na fazenda, vinha descendo no caminho aqui, já vendia. Comprava aqui, 200 metros pra frente já vendia. Mas hoje não, você compra uma criação que nem cavalo, chegar num lugar, comprar tropa de cavalo, carneiro, boi. Você compra um cavalo ali, tem que ser posseio muito bom.
Porque cavalo tá cheio e não tem ninguém. O povo tá todo mundo travado, não sei o que aconteceu. É. Você entendeu? Mas você fala ultimamente ou por causa da pandemia? Ultimamente, já. Mas de uns tempos pra cá já vinha uns. Ah, velho, aquilo. Aqueles negócios. E tava uma febre também, muita. Você deve saber, você é uma pessoa, que nem eu falo, no modo andejo, que conhece, gira, anda. Eu não. Eu saí daqui pra estrada, na cidade, não sei que dia que eu fui. Faz tempo, não fui na cidade só para comprar um material para pôr na casinha, no rancho, que não fale, e não por lá de cima, lá de Santana para cima, nem sei que cor que tá. Faz tempo que eu não fui. Ah, você não vai mais para diante? Não. Então, você vê, a gente que anda, a gente que está sempre, é um jeito. E o que está meio paradão é outro. Você não gosta de cidade, pelo jeito, né? Não gosto. A cidade, eu penso, a cidade eu vou só por necessidade, mas eu digo que eu for na cidade para não voltar, só que eu dou em pé junto. Aí você vai desse jeito, aí é eterno. Aí é de terno. É, eterno. Eterno. Certo. Mas então é assim. E assim nem vou aquele negócio de negócio, você compra, vende, faz aquele. Essa epidemia, essa ruindade de cavalo, que nem. Era uma epidemia de andar a cavalo. Ah, sim. Você entendeu? Aqui no Bom Sucesso, você não chegou a vir em cavalgada 27 de julho? 500, 400, 500 cavaleiros, homem. Eu já vi muita cavalgada. Bom Sucesso. Então aquilo acabou o milho, acabou a pipoca, que eu falo. Não tem esses eventos, você vai comprar cavalo pra quê? Tá certo. Eu tenho um cavalo bom, tem um cavalinho bom por aqui, tava aqui. É um cavalo que a gente monta, vai lá pro lado do Salto Preto, volta, um cavalinho meio, um burroguinho meio quarto de milho. É um cavalinho dali, e eu quase não ando mais a cavalo. Eu já andei muito a cavalo. Eu fui uma pessoa de descer do lombo de um cavalo e montar no outro. Eu mansei muito cavalo. Cavalo, burro, entendeu? Boi de carro. Já carriei, já arei terra. Mas o pai usava carro de boi? Alguém usava ou não? O pai usava, mas não muito. Mas o que mais carreou dentro da minha, dos meus irmãos em casa fui eu também, que eu arei muita terra boi. Uhum. Eu tinha uma boiada, era terra. Comprava. Você foi aprender para poder arar para os outros, é isso? Aí eu não aprendi. Não aprendi? Como não? Ninguém ensinou eu a fazer isso. Ah, bom. Ou seja, eu vi uma pessoa arando terra, eu comprei dois boi e amansei dois garrotes na fazenda. Aí não deu certo, aí mexe daqui, mexe ali. Eu fui lá em São Benedito, comprei quatro boi. Aí eu vi montado, homem. Eu peguei esses boi lá no São Benedito. Eu não sei se eu acho que é São Benedito, não sei se eu estou fazendo confusão. Eu toquei no asfalto para pesar na balança ali no Souza. Sei. São Benedito, para aquela. É, né? É, São Benedito. Eu vim tocando baixo, os quatro boizão de carro, homem, no asfalto. Vê se tem juízo um trem desse. E de pé, ó. Aí o pai esse. De pé, você não estava nem montado, nada. Não, eu fui de condução de carro. Nossa. Aí eu fui lá, painhei os boi e falei, a balança é lá no. Você toca esse boi lá? Aí eu falei, demorou. E eu, ó. Carguei o boi na estrada e vim. Era quatro boi. Era o Galante, Marinheiro, Palácio e Presente. Mas vou falar pra você, tinha dois boi, que Deus o livre, pai. Um relógio com os ponteiros, quando eles amaram, marcando meio de meio, tava errado. De tão certo que era. Caramba. Aí fala pra você, eu caí, comprei mais quatro garrotes, eu mansei com esses quatro garrotes. Arei terra, dentro da fazenda, eu saí e deixei formado. Eu saí de lá em 2006, eu deixei três silos montados, que sempre o Márcio ia lá. Ele que picava e ajeitava, eu larguei 80 cabeças de criação, larguei tudo formado para pedaço de braquear. Eu arei terra na frente aqui, ó, a boi, eu arei nesse pedaço para cá, arei monteiro, arei em diversos lugares. Para arar você não arava sozinho? Não, eu tenho rabeiro que fala. Rabeiro. Eu era o candeeiro. Era candeeiro. É, o candeeiro, que mexe com o boi, e a boiada quase que mais obedecia eu. Uhum. Mas eu entrava no boi. Eu fazia, tem uma pessoa aí, se nós ver ele, se ele parecer, eu vou ver se estraga ele aqui. Você pegava a boiada, é a mesma coisa de uma mulher pegar uma máquina de costura e fazia assim, ó. Certinho. No meio de uma pauleira que nem, você conversava, porque você não podia lá. Aquilo ia assim, orar no meio de pau e ia só fazendo esse jeito, não ficava bom, mas que eu arava, arava. Eu passava aquilo tudo, e tinha um menininho desse tamanho assim, que era o candeeiro meu. Aí eu arrumei uma pessoa para mexer com os boi. E no dia eu não pude ir na hora de arriar. E essa pessoa foi e arriou esse boi. E os boi eram mansinhos comigo, entendeu? Conversava, não tinha um sinal de ferrão, não surrava, só conversando com a boiada. Porque eu acho que o bicho quando é bom, sei lá, não precisa bater. É, eu acho que tem muito da lida, né? Como é que foi? Porque nem eu já vi a cara da terra, você não tem o lugar no subaco do boi, você não vê que não tá pelado de ponto de ferrão.
Então fica um clima diferente. A boiada gorda, lumiava de gorda, tudo ficava boa. Eu falei, como é que pode? Eu fazia. A canga não. O tamoeiro eu fazia. Canzil fazia. Enervar canga. Sogra de boi. Depois eu aprendi a fazer. Mas era o sogro meu que fazia. E fazia essa luta. Depois, por esse menino, foi soltar o boi quase machucou ele. Aí ele falou, não sei o que aconteceu, que a boiada estranhou. Você sabe que esses dois boi ficou aqui para mim soltar? E eu levei um baco aqui, ele falou, se machuca esse moleque, como é que eu falei? É, mas é porque estranhou o menino, né? Não sei se ele entrou meio... O jeito, de... né? Porque a criação, eu vou contar para você, a criação que nem gente. É. Criação, aí você, se você tem o convívio do dia a dia com o caboclo, você sabe quando ele não está certo. E a vaca de leite, Chico, se você faz entrevista aí, às vezes tem gente, eu falo, eu tô falando, às vezes eu quero ensinar para nós pro vigário, que nem dessa frase. A vaca de leite, se você chegar na mangueira, sabe se você tá bom ou não tá bom. Uhum. Se você chegar numa vaca, até o modo de falar, o bicho gosta de carinho, entendeu? Você mexe com a vaca, você conversa com ela de boinha, ela é um jeito. Mas se você chegar que nem que nem eu vejo aí, já quer meter o pé, já é estranho, não quer que você pegue. Então o bicho, tudo, quando eles amaram, é um bicho... É sensível, né? Eu acho inteligente, mais do que a gente, porque ele é um bicho que não tem estudo, mas é só na inteligência e no modo de avaliar você que vê que o negócio não está certo. É. Você entendeu? Eu mexo muito com gado, marra vaca, ajeitar, eu converso com o bicho. Tem que conversar, agradar, porque, como diz a mãe, no muque não funciona, tem que ser no carinho. É feio, né, quando a gente vê o pessoal batendo. Não, eu não gosto. É. Você vê, que nem eu mexer com boi, era terra, cavalo, mexer com cavalo. E eu era um caboclo, eu não tinha juízo certo na cabeça. Eu acho que não. O cavalo podia ser o cavalo mais maluco que for. Se arriaça aqui, eu montava aqui. Hoje não. Eu vejo gente que larga e amarrada e tem uns caboclos que batem. Ou chegar no sangue frio e meter o rei e sentar no lombo. Faz isso aí. Burro, cavalo. Se, às vezes eu sabia por aí que tem um... Ah, o cara tem um burro que é meio maluco. Eu saí de casa e ia lá montar no bicho. Ah. Por que isso? Pra nada, né? Você entendeu? Pra nada, mas queria se amostrar pros outros, né? Não, mas você vê na época de mulher, idade. Tem tudo, uma hora chega, então você... Só que hoje, você fica olhando. Às vezes o caboclo vai montar num boi no rodeio, fica ali tudo a vida encebando. Quando chega a montar que nem aqueles boi de pulo, não, porque ali tem juízo, ele é penalizado, e é por tanto. Tá cronometrado, é tanto, e sai do boi. Saiu o peão, saiu, não saiu só o boi. Agora aqui, e monta, e desce, e coxa, e descoxa, e puxa um negócio, e puxa outro. Quando chega, vem um bicho pro cansaço, o bicho arrebentou tudo ali, tanta coisa cabeçada, vai pular o quê? Mas pega, põe dentro, sai no lombo, e sai na arena, pro passo, pra onde é que for. Quer ver? Não, é difícil, eu fazia isso aí. Arriava e montava. Não tinha dois termos, não. Ô, primo, você foi na escola? É, um pouco. Obrigado ou de vontade não, própria? Não, eu gostava de estudar e eu vou falar pra você, fui meio bom no estudo. É? Fui. Eu estudei até a sétima série. Sétima? No ginásio, é. Mas aqui na roça foi estudar? Eu estudei até o terceiro ano. Eu estudei no Bom Sucesso, até quase meio do terceiro ano. Abri uma escolinha perto de casa, no Bengalá, que aí você abria uma perna. E quando pusesse no chão, você estava lá. Agora na escola eu sairia a pé, dali do Bengala, você vai ver, você conhece o processo, né? Sim. Era longinho, iria a pé. E aí eu fui pro ginásio na cidade. Entendeu? Estudei o quarto ano. E... Mas você não gostava muito pelo jeito? Não, gostava. É. Mas só que é o seguinte, quando eu entrei no ginásio, eu saía 11h30 do ginásio. No outro dia, 5h15, tinha que estar na rua para pegar o caminho. Era noite, era noite. É, para vir e para tirar o leite. Uhum. Em casa, ajudar, que nem no meu pai. E aí meu pai comprou uma bicicleta para mim e para meu irmão, mas não funcionou. Aí eu não sei se... Eu morava na casa da minha irmã. Da irmã que eu tenho, que se ela estiver lá na casa hoje, aí vai chegar lá, Alice é o nome dela. Então a gente... Eu estudei só... Que quando chegou, saí do primário, que entrei no ginásio, modificou aquele negócio da matemática, aquela tarde de raiz quadrada, velho. Eu sou uma pessoa que não sou tão burro. Eu não vou falar que eu sou um gênio, mas burro também, eu não sou. Aquele trem não entrou na minha cabeça. Não entrou? Não. Aí você foi perdendo a vontade, né? Porque eu sou meio. Tem uma hora que sai a continha de cabeça também, sai. Essas pessoas de hoje em dia, que nem eu tenho aqui, tem professor que dá aula, eu falei, você é letrado, você perde pra mim.
Porque perde. Eu duvido se a conta que eu faço na cabeça de matemática você fazer. Ah, você faz soma, divisão. É, tudo. Eu falo, ah, mas eu sei, eu sei. Aí pega o celular e vai confirmar. Não, aí tem. Aí faz, assim também eu faço. Eu não sei, eu não mexo com o celular, mas também se for para me fazer. E na caneta, que nem na caneta. Mas isso aí mudou o jeito. Eu vou falar para você, ninguém. Hoje é celular, é computador. Hoje não tem aquele gênio dessas coisas mais. Ô Plínio, mas vou explicar uma coisa para você. A conta de mais, de menos, de multiplicar, divisão, você usa na vida. A raiz quadrada você não usa. Por isso que não tem por que entrar na sua cabeça, você não aplica em nada. Aí você tem que imaginar uma situação que você vai usar, já fica fora da sua realidade. Mas só que quando entrou a raiz quadrada, essas contas não entravam mais. Então, mas porque você não usava na vida. O outro você vai, quanto que é? 50 boi mais 85, então você tinha que usar. É. Aí entrava, né? É. Então eu achei um negócio meio, aí, ah, menos B igual a C, menos isso, D, e aquela bagunça, gente. Aí caiu fora. Ó, eu não conseguia, na matemática eu fui bom, que nem no quarto ano, primeiro, eu, não foi hoje um gênio, mas não foi ruim também. Mas quando chegou na segunda série, aí aquele pipocou, eu não passava em matéria de matemática, por causa desse modo, entendeu? Mudou tudo, você tem que acompanhar. Porque quando eu montava em boi, eu não conheço sorfete nem lombinho. Eu montava no boi na duas cordas. Voltou a corda americana, aí que mando montar. Eu falei, isso não tá dentro do meu... Dentro do seu talento. Universo, né? É, ué, eu falei, eu mexer com isso aí, vai zebrar tudo. Depois também a gente já foi largando minha mão disso. É, eu pergunto sempre pra turma, porque eu quero saber se eles acham, né? Cada um tem uma experiência diferente. Se não ter estudado, né? Fez diferença na vida deles. É. E assim, a maioria fala que não, porque pro trabalho que eles fazem, não precisava mais, né? É. E de você, assim, você gostaria de ter seguido? Você acha que ia ser melhor pra sua vida, ter estudado? O que você acha? Ô Chico, eu vou responder, ó, uma pergunta pra você com sinceridade. O estudo ajuda muito. Você entendeu? Conforme a pessoa. Porque eu conheço muitos doutores que não exercem profissão, então o que adiantou o estudo? Eu penso assim comigo. E tem muita gente que não estudou, dá aula para qualquer doutor, qualquer estudado. Uhum. Eu conheço isso aí. Eu acho que o negócio vai de cada um, que você vê que nem muita coisa, que nem artista, cantor, jogador, tem gente de talento, gente que aquele dinheiro... fabuloso, aquele dinheiro até parece que meio sem merecer ganhar em quantidade. Tem gente que não aproveita e é um negócio que... Eu não estudei, pra mim não fez falta. Não fez graças falta. A Deus, a saúde é a mesma coisa. Eu nunca mexi com o negócio, eu não gosto de negócio errado, entendeu? Eu não gosto desse negócio atrapalhado de meio termo, comprar as coisas, ficar ali dando canseiro que nem muita gente faz. Essas coisas atrapalhadas que você sabe, eu não vou nem falar que você sabe. Você entende o que eu quero falar. Mas então para você não fez falta. Eu acho que graças a Deus não, mas legal. Por meu pai estudava. Por meu seu pai estudava. Queria. E aí o meu irmão estudava, mas nós não podíamos fazer o gosto velho e fazer o quê? Mas também a gente toda a vida na luta, na roça, ajudando. Eu saí de casa velho, com 22 anos. Sendo que eu casei com 28, velho. Hoje em dia, molecada com 14, 15 anos, aquela molecada não aproveita. O que acontece? Aproveita. Não é verdade? Eu aproveitei, homem. Você entendeu? Eu tenho dois sobrinhos aí, um sobrinho casou, eu falei, você não aproveita a vida? Você casa, você fica aí mandado de mulher, você sabe como é que é hoje em dia, não é verdade? Não é certo? Você não pode fazer isso, ó. Já tá largando, já tá aquele boné de gato, é por causa disso que tá aí. Então não diverte, não goza a vida você tem que, como diz a Mara, falar, agora tá bom, você chega num ponto, agora chegou meu limite, agora tá bom. Ô Plínio, você falou que saiu erado já, né, com 22 anos. Você trabalhava de certo pro pai, junto trabalhava. Com o pai. Ele dava dinheiro na sua mão? Não. Não? Não. Nossa, então vocês é a moda antiga eu mesmo, não, hein? Não, mas eu nunca exigisse. Sim, eu, mas ele fazia desse jeito. E eu vou adiantar pra você, mas né, vamos passar lá, eu sei que nem vai descer. É, tem uma fazenda aí de Calipe, eu ajudei ela a medir ela em 2013, daí fizemos uma medida gel nela. Você vê, em 2013 eu ajudei o topógrafo, que fala, não é? É topógrafo. O emissor do topógrafo? Topógrafo. Eu acho que é topógrafo, é. Então, você, ó,
Nem o dono sabe. Deu 964 hectares. Eu não esqueci isso. E a medida onde põe o Marcos abusar, daqui eu sei aonde é que é lá. Rodemos o mato, fazendo picada, ajeitando tudo isso. E nessa não era nem laser. Hein? Não era laser. Não. Aí já é medida por satélite. Você fica 20 minutos, assim, entendeu? E o que eu gosto de fazer é andar no mato, trabalhar no mato. Eu não gosto de andar na estrada. Nem a cavalo, nem de a pé. Só de carro, porque não tem jeito, senão eu não andava pro mato também. Eu gosto com muito. Com trilha ou sem trilha, é pro eu mato. Eu vou falar pra você, eu gosto demais. Quando nem vai jogar, um passeio que eu gosto muito de fazer. Mas voltando no assunto, que nem você vê, eu ajudava meu pai. Eu vinha, teve campanha de vacina. Até o meu irmão, eu tô com o irmão que tá fazendo imobiliário mais velho, que ele é Paulo, esse ano Paulão, que é o pai dessa sobrinha minha, trabalhou muito ano no frigorífico, caminhão, ele é conhecido. Então, eu vinha ajudar a vacinar gado. Se o dono da fazenda pagava, era meu pai, eu nunca exigia um. A gente vinha por gostar de mexer com gado. Olha. Você entendeu? Ele chamava para ajudar e. Ia. Se ele pagava, era o meu pai. Eu nunca cheguei e falei, pai, o meu dia é tanto. Ou assim, chegar e exigir. Aí eu voltei, comecei a trabalhar para mim, pegava o cavalo para amansar, pegava uma empreitadinha, fazia um negocinho, ganhava um dinheirinho. Eu nunca cheguei. Meu pai chegou e falou, tá 20 cruzeiros, 30 cruzeiros, 50 cruzeiros. Mas e você não ia nas festas? Mas eu, quando isso mora. A gente tem que se virar como pode. Ué, mas como você virava? Eu fazia um tainho, fazia uma empreitadinha, comprar um negocinho, tinha dinheirinho. Ai, mas então você fazia por fora da ajuda do pai, né? Mas só que eu era uma pessoa, eu saía pra fora, eu ganhava dinheiro dos outros, trabalhava assim de... Bom, entendi. Tipo assim, no socialismo, que eu falo. Como eu tenho socialismo, um outro modo de interpretar. Então eu saía, tava lá você, tinha outro, tinha uma turma. Eu fazia um dia com você, um dia com o outro, um dia com o outro. Eu teve dia de ter 9 dias ganhando com as pessoas dentro de casa, trabalhando dentro da nossa propriedade, limpando pasto. Uhum. E quando, na época que eu era solteiro, que eu estava em casa, hoje você vai ver, teve tudo matão. Eu trazia tudo roçado, sem ganhar nada. Eu trabalhava, não sei porquê. Hoje em dia, não. O caboclo, você, que nem... Hoje, Chico, a geração, do jeito que está, se você for querer endireitar, você vai atrapalhar. Você não pode dar parpite em nada. Nessa época, a mim, que nem eu falo. Agora você chega e pergunta, você queria voltar ao passado? Com dois pés e duas mãos de corpo e arma. Queria. Eu queria. Você vê, eu não fui criado sozinho, mais 12 irmãos. Mais 12? 12. Então, graças a Deus, o meu pai, ele mexia com leitinho, tirava um leitinho, tinha até bem leitinho, tinha um gadinho, fazia um tainho, não trabalhava. Você entendeu? O meu pai não tinha patrão do infinito, que eu falo, poderoso. Então ele fazia, criou nós, graças a Deus, nunca faltou uma pedra de açúcar. O meu pai era aquela pessoa de palavra também, não gostava de nada errado. Escuta, mas vocês produziam alguma coisa além de carne ali? Criavam porco, galinha, sim, faziam açúcar, sim. Não? Não, açúcar não. Farinha também mas, não? Não, mas minha mãe sabia fazer, mas só que plantava um capãozinho de rama, um capãozinho de milho, você entendeu? Eu tinha sempre uma farturinha. E na época meu pai era muito caçador. Ah, tá. Você entendeu? Hoje em dia, você entendeu? Você tá na água. Como que vocês comiam a caça tudo direto ou vocês guardavam alguma coisa? Na época não tinha... Pescava. Pescava? Sim. Não tinha geladeira nem frio. Você defumava, fazia, secava ela? Fazia, a mãe era uma pessoa muito... A minha mãe foi uma doméstica sertaneja, quando eu chamava, pedra 90. Eu acho que não cabe, até tem que ser maio ou nota 1000. É. Então a minha mãe nessa parte era uma pessoa muito, muito aproveitadora, sabia fazer, sabia determinar fazer uma comida. Então eu queria saber como que ela fazia com a carne, quando o pai chegava com a carne em casa. Ó, o que era o seguinte, assim, hoje em dia tem gente que mexe muito, tem hoje no comércio. O meu pai não. Você gostava de um bicho que ele matava, que ele sabia, ele levava um pedacinho para você, levava um para mim, levava um para outro, levava outro para outro, distribuía assim. Sim. Tinha o prazer, um hobby de fazer aquele prazer de levar um pedacinho, entendeu? Entendi. E o que sobrava era feito, secava assim no sol, que nem o peixe, por exemplo, salgava, punha no sol. Deixava no fumeiro depois, exatamente, não? Exatamente. E muito frango, porco. Porco, meu pai, tava um porco na hora de chegar, já tava outro vindo. Nunca, graças a Deus, você vê, nós, num bando de gente, e a nossa casa, que nem a minha casa.
É que aqui hoje a minha casa é uma casa muito frequentada. Não pra gente vir essa pra... Essa aqui você tá falando? Aqui? Aqui. Aqui. Aqui a turma fica boa. Acho que eles pensam que eu sou meio traficante. Chega carro de tudo quanto é jeito. De caminhão a canhambeque. É. Mas nem pra pagar, nem pra cobrar, não sei. Tem gente que gosta de vir aqui. E eu fico, a gente fica, nem eu sei. Eu fico muito grato que não tem um negócio. Isso não tem coisa que pague. Amizade. A pessoa sai, ah, vou lá na casa do fulano. Você fica contente, entendeu? A gente, assim, essa casa, graças a Deus, vou falar para você, da domingo a 15 dias, trai, veio uns 10 ou 12 carros aqui, saiu um, chegou outro. Certo? Eu tenho que falar, ah, o pó chegou, pensa, aí tem gente danada, não é? Mas eu não sortei foguete para avisar, mas graças a Deus é uma casa que nem a minha mãe, casa do meu pai, muito frequentada, Natal. Natal juntavam gente, Chico, mas muito. Família numerosa, grande. É. 12 filhos na casa, pai e mãe, 13, 14, não, 13 filhos com 15, primo, chega não sei o quê, chega não sei o quê, Natal, eu tenho um casal, você vai conhecer, você vir que vai vir, se Deus quiser, dia 17 eles vão estar aqui. Bem, sim. Esse homem não quer voltar no passado, mas nem com a vaca tussa. E a mulher dele tá morre da risada, que eu sou meio maluco, não quer o passado, mas tem, depende do que ele fala, não quer. Eu queria, eles falam que passava dificuldade, eles falam, mas não, graças a Deus não. Era leitoa, era peru, frango assado, fala pra você, comida reviria. Uhum. A minha casa, a casa do meu pai, ele criou nós bem criados, não fomos criados na garapa, se mamar na garapa não, que o mais fraco, ainda até que é mais ou menos, mas foi tudo mais forte assim, do meu porte pra cima, que nem as mulheres, tudo grandona. Isso. Então, graças a Deus, foi uma casa assim, fartura, muito abençoada e de fartura, de tudo. Ô Plínio, vocês tomavam café de garapa, não? Ó, não. Não? Não. Mas, só que eu vou falar pra você, a minha mãe fazia e eu gosto. Eu gosto também. Eu não, nem não fomos. Uma rapadura, uma talhada, você nem se fala. Chegou no lugar, tiver, pra mim não precisa mais nada. Mas vocês compravam, né, então? Na época, Chico, tinha um vizinho lá perto de casa, o compadre do pai. Esse é o Chico Rufino. Esse homem fazia rapadura, garapa, melado. Uhum. Você entendeu? Então ele sempre ele separava pra nós. E essa coisa, é o que eu falo, a tendência não, vai só que se acabando. As culturas, em termos geral, que nem eu falo. Você chega, quem é que tem um milho, quem tem um paió de milho? Você anda por aí, andeja. Não, é verdade. Tem? Não, é pouco, é. Eu venho falando. É. Não, o povo vai comprar, né? Porque já tem na cidade. É por causa disso que esse negócio tá dessa maneira. Você entendeu? Eu penso assim com o meu botão. Você chega e planta um capão de milho, um capão de rama, um capão de feijão. Todo mundo colhe. Eu cheguei a plantar um capão de batata. Você vai colher. Você pega, você tem umas crianças. Que nem eu ia com a mãe. Quebrar milho para fazer pamonha. Arrancar mandioca. A mãe que é pacoteiro, cansado. Parecia uma galinha de pinto. Que é um monte de pintinho. O Plínio, você estava falando que a casa dos seus pais e a sua casa também é aberta, o povo vai sempre, né? É. No tempo do seu pai, as mulheres interagiam com os homens igual hoje? Ou era mais, ficava mais para um canto e os homens para o outro? Não, isso não tinha. Era misturado é, já? É. E as mulheres viviam nos quartos separados? Não, aí sim. Aí sim. E os quartos dela tinham janela, não? Tinha. Tinha também? Tinha. Que tem umas casas que não tinha nem janela para proteger bem elas, né? É que nem eu falo, minha casa não tem porta nem janela, não tem tranca nem tramela e não tem tampa na panela. Você entendeu? Certo, então, não tem tampa, já quer dizer que já é para comer mesmo, né? Então tem tudo isso aí. Mas eu vou falar para você, a gente tem história. Entendeu? Tem história. Então é um passado que é gostoso de lembrar. Eu comecei a mexer, ajudar o meu pai. Eu tinha 7 anos, Chico. 7 anos. Moleque, o quê? É assim. Então eu levantava e não tinha um carchá no pé. Levantava cedo. Nessa época tirava até bem leitinho. Você já tirava leite ou você ia só reunir as vacas? Eu tirava mais no canequinho. Tirava. Ah. E eu ia buscar vaca. Eu ia um tanto buscar vaca. Eu passava, se tinha o curral, desmanchou o curral. O curral que eu comecei a mexer com ele, Chico, deu uma faísca. Pegou, era de sapê, de capim. Pegou fogo em tudo. Queimou tudinho, homem. Era de sapê? Era. Olha, eu nunca ouvi falar de um curral de sapê, né? Nossa, mas... era.
Era. O sapê. E a casa de vocês era sapê ou de telha? Não, de telha. A casa era de telha. Já era de telha. Mas quando eu vim ver por gente, antes era uma casinha para cima, depois que fez. Aí foi evoluindo também. A última aumento que foi, eu que ajudei, trabalhei de servente pedreiro, quase morri nessa época. Aí eu já tinha aí, tava uns 21 acidente. Anos, por aí. Não deu cachumba em mim. Ah. E eu tava ajudando o pedreiro e deu cachumba. E eles estavam mexendo com esteio de rancho. Até esse tempo atrás eu fui lá e fiz o rancho para minha mãe. Só que eu pus assim de concreto. Falei, esquece, cada 10 anos, depende da madeira, tá aí trocando. E um pau pesado, e tava o pedreiro e o irmão meu, eu não aguentava levantar o pau. Eu toda a vida, não sei, fazia raiva também. Eu falei, pode encostar essas dois, eu levanto sozinho. Passei a mão naquilo e pus dentro do buraco. Menino, aquele trem me desceu. Por pouco, eu fiquei meio louco. É? Eu fiquei meio louco, você entendeu? Aí vai, eu fui no remédio. Esse... Mas diz que a cachumba desce lá, é isso que aconteceu? Então, é. Desceu ainda? Ah, não, bobo. Nossa Senhora. Esse cunhado meu que gosta de assistir o seu, é Benedito Geraldo. O Digo, você esteja fazendo programa, aí eu vou escrever pra você. Falar o nome dele. Ele que falou pra mim, falei, mãe, eu já sei dele. Falei, faz ele fazer uma entrevista, ele gosta desse negócio rural que você faz. Então, ele que levou eu. Era ali em Santana, foi o doutor Beraldo, parece uma coisa assim. Que ele fez? Aí deu um remédio e eu vim embora, melhorou. Só que não melhorou. Aí aquele negócio que eu veio no pescoço. Uhum. Eu não podia olhar na sua cara. Olhar na sua cara assim, eu falei pra você, aquilo. Eu fiquei meio louco. É. Eu fincava no brejo, eu entrava no brejo, no lugar mais gelado que tinha, aquele frio. Aquele virava, eu vinha pra dentro de casa, e aquela ruindade, e daqui, e dali. Aí o pai levou eu lá na rodoviária, que era o sindicato do produtor, que tem médico, tem advogado, tem doutor pra tudo quanto mas é coisa. Mas o pai não levou em benzedeira, nada? Não. Não? Não. Aí o pai levou eu no doutor, e o Defonso. O Defonso era um aminho que se tivesse aqui, eu acho que eu pusesse, mandasse subir, com dois pés na perna da minha mão, segurava ela assim, a piquitito. Aí tava lá o Zé Geraldo, e esse que eu tava falando pra você já hoje, filho do Lídio. Mas você viu falar, eu conheceu ele. E o Zé Geraldo olhou bem em mim. Ih, o baixãozinho tá ruim, capaz de morrer. Eu escutei ele falando lá dentro. Falei, caralho, velho, será que eu tô ruim mesmo assim? Eu vou falar pra você, de noite a minha mãe põe esse horário de caminhão no lugar do lençol, em cima do lençol. Eu moiava, charcava. Mesma coisa você pegar água. E aí ficou, esse homem pedreiro, um homem meio esquisito, ficou com medo desgamado de eu morrer, nem no quarto comigo dormir. É, ficou com medo de pegar. Ele é uma pessoa velha, ele não podia ter falado aquilo pra mim. Você entendeu? Que eu passei a mão e peguei aquele pau, fiz aquela força, desceu o cachorro pra morrer. Eu passei por um fio. Aí esse doutor vai, remédio aqui, remédio ali. Eu vou falar pra você, chegou a furar, homem. Furou? Chegou a furar? Furou no meu pescoço, assim, ó. Furou e purgava aquilo. Olha. Aquilo da cachumba daqui, ó. A doa gândola que fala. Desceu. Aí o doutor da remédio que trem volta pra cima. Uhum. Só que não foi pra baixo da orelha, foi lá no pescoço e abriu aquele negócio. Fala pra você, cheirava ruim. Cheirava ruim. Eu vi a viola em caco, falei, Nossa Senhora da Aparecida. Se não for essa veia, é da outra. Mas graças a Deus superei e melhorei. Ô Plínio, você não lembra dos remédios antigos? A mãe não fazia pra vocês? A mãe fazia. O que ela fazia que você lembra? Ó, antigamente, eu não canso de falar. Quebradura, eu tenho o braço quebrado. Você entendeu? Eu quebrei um acidente, eu quebrei o braço, só tem pino nesse braço. Uhum. Então, tem pino. Eu não posso, se dá raio, eu acho que eu sou anti-choque, você tremeu o beijo. Acho que o bagulho é meio maluco. Então, na época... O que curava a quebradura, por exemplo? Era tala de bambu, mato de chimango, piracá e sal. Uhum. Você entendeu? Que nem minha mãe. A minha mãe era uma pessoa. Ela, a gente diria até um pouco. Assim, das pessoas mais velhas que vinha falar. Que nem criança, essas crianças de noite que tem a lombriga tacada, bicho. Ela fazia aquele... Leite ferrado? Não, chifre de carneiro. Pólvora, leite e manda a criança chegar a fogo. Eu vou falar pra você, depende da criança, se for parede fraca, arranca nas costas pra trás, porque na explosão que dá,
a porva. E ela fazia isso aí. Ela fazia? Fazia. Então a minha mãe fazia, que comprava os remédios, que nem a criança, o ser, hoje não. Hoje é diferente, você também deve saber. A gente, a criançada de primeira, que nem gado. Tem a época de vermificar. Não sei se você lembra disso, não é? Sim, né? Sim, já falaram aí, muito. Não é? Aí entrava um tempo, tinha o tal de lombrigueira, não sei o quê. Mas dava remédio de farmácia ou a mãe fazia? Ela não fazia com erva de Santa Maria, fazia, hortelã também? Fazia assim. Também, mas reforçava, né? Reforçava. Ah, fazia dos dois, então. Exatamente, porque o meu pai era uma pessoa que, se você tivesse ruim, com, você vê, uma pessoa que não viveu aquela mil maravilhas, mas era alegre. O meu pai era uma pessoa alegre. Então, em termos assim, de doença, de farta, e não tinha horário nem horário, lugar nem horário. Era no lombo de cavalo, era no lombo de pé, condução. Levava o médico. Corria, não tinha horário. Só podia ser meia-noite, medo ele não tinha. Caía no caminho, daqui a pouco quem tinha a condução, mas aí era ali aquele povo do garoto, que tem o Rudão ali na beira, que você deve conhecer. Tá. Tinha o meu cunhado lá na Fuena Esperança. Ele ia buscar ajuda. Buscava, que nem a minha mãe mesmo. Eu cheguei e vi a minha mãe, assim, uma vez, ela ficou ruim num parto. E o meu pai era uma pessoa que, como diz a moda, ele tinha os lazer dele, mas ele preocupava muito. Que nem com a gente. E comia o toco, trazia no cabeça. A gente é sem vergonha, porque... mas por ele, não. Por ele, vocês estavam... De jeito... trazia na rede, não gostava. E se você comprasse um negócio... Vamos supor, vendesse um negócio para mim, comprasse um negócio, se você fosse em casa comprar, não tivesse dinheiro, ah, por quê? Por quê? Rei. Não, bater não batia. A lição de moral... Aí não batia? Não. A lição de moral vale mais do que uma reada. Você entendeu? Eu penso assim comigo, então eu falo, se você não tem dinheiro, não pode negociar. Ele não pagava. Não negocia para não dar fazer feio para os outros. Porque não, o meu pai morreu, graças a Deus, nunca ficou, que eu sei, nunca ficou devendo tostão para ninguém. Ele era desse tipo. Então, naquele regime rigoroso, ou é 8 ou 80. Ô Plínio, né? Você falou que o pai morreu. É, como que era quando morria alguém? Era diferente, né? Fazia o velório dentro da casa, depois levava para o cemitério? O que fez, Chico, foi meu avô, pai do meu pai e minha avó. Fez velório. Quando dentro da sua casa? Da casa dos seus pais? É, da casa do meu avô. Ah, do seu avô. Eles morreram na casa. Tinha. Você lembra isso? Lembro. Então, foi feito o velório. Tinha e, reza. É, aí a reza... A reza, hoje em dia, mesmo o velório que você na cidade, ele tem. É, mas era diferente. Mas fazia novena. É. 8 dias de novena. Ah, você tá. Entendeu? Uhum. Tinha isso. Hoje, eu falo... Eu tô falando hoje dessa pandemia. O ser humano, nem para morrer, tá apostando. Nem pra morrer? Não tá apostando, ué. Por quê? Eu vou explicar para você. Você é um festeiro numa festa. Você pode fazer um ano ou dois que você não viu eu, mas você conheceu. Você vai vir com certeza, eu vou lá pegar uma prenda. Ele vai dar uma prenda para mim. Aí é outro. E o velório é a única coisa que se encontra, os amigos. Agora nesse negócio de pandemia, nem na família pode ir. Não é triste. Mas que nem meu pai, minha mãe, aquela aglomeração de gente, é parente, é conhecido, você fica contente com um negócio desse. E as casas, vinham as pessoas. Uhum. Você entendeu? Que nem meu avô. Tinha comida, servia uma comida. Exatamente, café, que nem morreu meu pai, morreu minha mãe, foi velado ali em Santana. E nós demos café a noite inteira, café, bolacha, e biscoito, a noite inteira, chá. Então, que eles já morreram na cidade, meu pai morreu. A minha mãe morreu na roça. Uhum. O meu pai morreu no Pio 12. Tá, mas a mãe morreu na roça, daí velou na roça ou velou na cidade? Na cidade. Ah, velou na cidade. Levou na cidade. Porque chamou e veio o SAMU, levou ela. Uhum. Aí nós velamos ela em Santana. Você entendeu? E dessa época do meu avô, da minha avó, eu já não vivo mais velório em roça. Não, depois morreu a sogra da minha irmã, aqui em cima. Mas você lembra, assim, quando foi a avó morrer, assim, como que saiu de lá? Saiu carregado, saiu em carro? Não, saiu em carro. Ah, saiu em carro. Saiu em carro. Então você não viu aquela época eu que nunca, carregava eu no Bangue, nunca né? Vi, no Bangue. Eu nunca vi enterro de Bangue, não, defunto, né? Não. Mas já ouviu falar, né? Não, demais. É. Até, inclusive, eu tenho umas conversas, umas piadas que eu conto, no negócio do Bangue. Conta aí, pode contar. Tem um homem muito preguiçoso. Tudo que você falava tinha preguiça.
tudo que falava. Eu falava assim, eu tenho uma preguiça desgramada, é melhor enterrar eu vivo. Aí juntou a turma e ainda, com aquilo, vivo, dentro do lençol. Aí topou um fazendeiro, falou, o que vocês vão levando aí? Vão levando fulano para enterrar ele. Mas por que enterrar? De tanta preguiça, mandou enterrar vivo. Nossa. Não tem nada para comer na casa. Não tem coragem de nada e vai enterrar vivo que não quer mais viver nesse mundo. Aí não, vai, sorte ele aí, manda voltar para trás, eu levo ele. Eu vou dar uma quantidade enorme de arroz para ele. Ele abriu o negócio aí com casca ou sem casca? Com casca, cega enterro. Pode seguir o enterro. Se for sem casca, eu vou, mas com casca. Com casca eu não quero. É, mandou seguir. Diz que do jeito que dá, se enterrar, serve melhor. Ah, agora é. Você vê. Mas então, eu vi falar muito, aqui passou, nessa estrada. Essa estrada que sai lá no, ali no costinho, no SP-50, onde tem que dar cavalo pampa. Um trio por dentro aqui, Chico. Ah, um trio aí, é, né? É, antigamente, de certo, passou carro de boi, muita tropa, uhum. Cargueiro de leite, que vinha cargueiro de leite, esse fundão tudo aqui, lá pro lado do Carlão Mor, pro lado do Chico Nogueira, vinha cargueiro de leite tocado a burro, e aí entregado ali, onde tem que dois cavalos pampa, estampado assim naquele quadro. Você vê que luta, não tem. É isso que eu falo pra você. Era uma dificuldade, era tudo em lona de burro. Quando o progresso chegou, acabou. Porque chegou trator, chegou um jipe, chegou uma condução, não tem mais nada. Então, você falou, né, que se pudesse voltar para trás, você preferia o tempo antigo, eu né? Eu preferi. O que tem de tão ruim agora e o que tem de tão bom lá para trás que você preferia? Eu acho que o modo das pessoas, entendeu? O modo da criação, o jeito que está hoje. Você entendeu? Porque antigamente, você... Né, fomos criados, nós devemos ter a mesma idade. Idade. Então você também sabe, às vezes até melhor do que eu estou falando. Antigamente, o modo de criação, a educação, você entendeu? Uma família de bem era de bem, e era bem educada. Se nós dois conversando aqui, que nem no meu pai, um de cá ou de lá, você não podia passar no meio. Hoje não, às vezes a pessoa não tem educação. Entendeu? Que se você for querer repreender um filho, uma filha, você está errado. Você não pode fazer isso. Então, daquele tempo para cá, do nosso, eu acho que foi um tempo mais difícil e mais gostoso. Por que que eu vou falar para você hoje? A molecada, as meninas de hoje, a maioria de menina e de boneca brincou. Uhum. Não brinca. No nosso tempo, não. Era tocar uma roda de ferro com... Você põe um cabo assim, põe um ganchinho, um guidãozinho, e tocava. Hoje tem a solta aqui. Eu vou arrumar para o menininho da minha menina tocar com a cansada aí. Mas aí é perigoso por causa do assolto. Então as brincadeiras, você entendeu? A brincadeira de boneca, uma brincadeira de esconde-esconde. Hoje em dia não, as meninas, não, os meninos não geral, tá tudo girado no outro lado. Tudo computador, celular? Não, no caminho errado. Ah, tá, os mais velhos, tá falando. Não, o mais novo. O mais novo? Os de hoje. Mas o que é caminho errado pra você? O caminho errado é o caminho que a vida tá ensinando. É. Que chega na casa, arrebentando as famílias, uma família de bem. Às vezes tem uma menina, um moleque, daqui a pouco tá aquilo andando no caminho atrapalhado. Você entendeu? Brinca. Eu, nessa idade que eu tenho, eu não conheço as coisas erradas, que nem a droga. Mas como é que você acha que aconteceu isso, esse corte, né? Porque era do O corte foi o modo da criação. Então, mas por que a criação mudou? Porque mudou porque você é um zero esquerdo. Você como pai e como mãe, no caso, você não pode reprimir uma família. E antigamente, não. Ou é 8 ou 80, pedra 90 só tem quem aguenta. Que nem eu não canso falar. Então, sapecava no couro, ajeitava. Você tinha medo e tinha muita história. Você entendeu? A mãe, não sei se a sua mãe ou seu pai, se foi de roça, eu fui. Não, a minha mãe não podia fazer arte. Então, se você fazesse arte, o saci levava pro mato, não sei o que fazer. Você tinha medo, você criou naquilo. Hoje em dia, você fala de um saci pro moleque, chama-se de velho. É, ué. É. Então, não tem um diálogo assim, sadio. Eu tô querendo perguntar uma outra coisa, mas aí, o que aconteceu que mudou isso aí, né? Porque assim, antigamente, isso é minha teoria, vamos ver se você concorda comigo. O pai e a mãe viviam perto dos filhos. Hoje,
A mãe vai trabalhar, o pai vai trabalhar, as crianças ficam com quem? Mas, eu acho que tem muito a ver com isso. Mas a criação é outra. Então, sim, será que não foi isso que arrancou os filhos dos pais? 50% sim e 50% não. E o outro 50%? Eu acho que não. Você sabe por quê? É. Porque a família, a pessoa quando é cabeça, ele é desde criança. Ah, você acha que não... Eu acho. Que já nasce mesmo? Nasce. Quando ele é atrapalhado, não adianta querer endireitar um pau que é torto. É. Quando você mais quer endireitar, é mais torto. Você entendeu? Então não adianta criação nesse caso, né? Então, eu penso assim. Então, a criação, para quem tem juízo, para quem é a pessoa que nem eu nasci, eu andei muito que nem cidade, eu mexi com muita gente que usava drogas, essas coisas, que eu sei. Tem. Mas porque você estava negociando? Você tinha que... Não, assim, não, que eu, no modo que eu andei quando eu era molecado. Ah. Uma pessoa que andava no caminho errado, droga, roubo. Eu, graças a Deus, eu não sei o que é droga. Tá, então você acha que isso, você já nasceu com isso? Eu penso assim, a pessoa, eu nasci desse jeito, é. Então a criação, a educação ajudou muito. Confirmou isso. Ajudou muito, é. Porque daí virou a casaca, que nem eu falo. Hoje em dia não tem diálogo. Você chega, antigamente, às vezes não era uma conversa de, era bobagem, você acaba dando risada e o tempo passa. Hoje não, às vezes tá um, não tá geral na mocidade, nas pessoas de... Nas condições da moda de 30, 40 ou mais pra cima, você arruma uma pessoa pra trabalhar, ele tá aqui, ó. Você entendeu? Ele vem ter essa afiando a ferramenta, ele não tá afiando, o bagulho é ali. Ele tá afiando o dedo. É o estar de celular, o WhatsApp que tá. E aprende tudo quanto é bobeira e levando em caminho errado. Isso. Então não adianta, porque a criação de antigamente, o modo geral, hoje em dia, não vai. E você tem celular seu ou não? Não. Não tem? Não, o menino tem. É, a sua filha falou assim, não, tem que ir lá porque ele não mexe com essas coisas. Ah, não mexe. É opção sua? Eu criei ódio. Criei ódio? Criei. Você é daqueles que já teve celular e jogou longe por causa disso? Não, eu não, porque eu tomava conta da fazenda, tinha 4 radinhos. O radinho... Você conversava com o rádio, então. Então, não dava sossego. E às vezes, eu tinha 7, 8 pessoas trabalhando. E fazia aquela reunião de telefone para ligar. Eu, como tomava conta da propriedade, eu sabia tudo que tinha que fazer. Deixasse por minha conta, você ia fazer isso, fazer aquilo. Começou aquele negócio em telefone. Você entendeu? Aí, quero falar com fulano, quero falar com Bertano. 7 pessoas em 5 minutos, quanto dá? Nossa, acabou. Não. Acabou o tempo. Vai por mim. É. Daqui a pouco, de novo. Daqui a pouco, de novo. Eu falei para ele, ele é da aqui do São José dos Campos, ele é doutor engenheiro. É. Doutor Ronaldo, esse negócio de telefone do senhor, isso é uma perda de tempo desgramado. Tá atrapalhando o serviço. Ele falou, não, o telefone ajuda eu. Mas como que ajuda? 5 minutos, que é mais. Vamos para meia hora. Cedo, meia hora mais depois, meia hora mais depois. Eu olhando aquilo. E tem gente que gosta disso. E o telefone, o senhor está conversando no telefone, a pessoa está ali à toa, a pessoa não está fazendo nada. Às vezes chegou aquela hora, fala que estava cansado de trabalhar, estava fazendo não sei o quê. Não, estava cansado de andar para chegar naquele horário. Então eu falei, senhor, gira isso em semana, gira em mês e gira em ano. Ver o senhor quanto vê quanto dá. Diz. Senhor, você sabe, Chico, sem ninguém falar nada. Eu olhei isso e já veio logo na cabeça. Eu vi falando uma empresa na televisão. Ah, fez isso também. Não, o que eu falei para escopiar o meu, escutou falando. Em termos de gente perdendo tempo, perdi não sei quanto dia de serviço, tinha que pagar coisa sem trabalhar. Escuta, mas você nunca teve o celular? Não. Nem começou, nem caiu no, não. Na vontade de ter. Uma mulher me deu um telefone e nem chip eu pus. Ah. Não passou pra frente dele. Ah, tá aí, eu falei pro menino, usa esse trem. Mas o menino põe internet, ele que mexe. Escuta, e televisão, você gosta? Televisão gosto. É? Gosto. O que você vê? Eu sou meio que nem meio feminizado, eu gosto da novela. Mas tem hora que dá raiva. Esse dia fiquei bravo com a novela. Tem uma novela que, ela é uma novela, se eu não me engano, é fora do Brasil, do canal 3. Vencer do SBT. E tem um prefeito. Pra você ver o que o prefeito faz. Eu falar pra você, a televisão tá uma escola pro aprendizado do errado. Mas não tudo, geral, não tudo. Você entendeu? Tem muita coisa, tem muito programa, tem muito. Você vê, é um programa sadio, um programa com desamora cheio que você fica restando.
Mas em termos de tudo quanto é coisa, novela, ensinar a fazer todas as coisas atrapalhadas, isso, aquilo a pessoa que já sabe um pouco fica melhor, porque o pensamento dele já não é aquela beleza. Então, mas tem muito programa que nem sertanejo. Eu gosto muito do programa sertanejo. O meu negócio é uma raiz de 70, 80 anos para trás. Que você vê, ó, aquele do O Kleber? Hebe, aquela Marianne Jazan, tem todos esses programas, tem aquele Rolando Bodrim, que é na cultura que não está pegando. E muitos programas que tem o Canal Rural, é uma missa, é um negócio. Aí você A assiste. gente, eu, essas entrevistas que faz, que nem você fez a entrevista com aquele um homem barbudão, parece um monge. Aquele homem é lá do Silveira, não é não? Não, aquele homem é de Cachoeira de Minas. Que é aquele que. Ah! É o que faz energia elétrica na casa dele? Esse não, é outro que você está falando? Eu vi entrevista aquele homem na televisão. Eu vi na televisão. A Record já entrevistou Eu ele vi, antes. eu quando bati os olhos, falei, eu conheço pela televisão esse homem. Falei, como é que o Chico achou esse danado? Não, é ele que me acharam, porque teve alguém que avisou para mim dele e marcou para mim E assim. você veio. Agora tá assim, o povo já mostra para mim as coisas, né? Eu não tenho nem que ir atrás mais. É bom. Então, modificou. Chegou a tecnologia, né? A gente tem que respeitar. Mas então, e a tecnologia? Você gosta, né? Porque a Gosto. televisão é boa. Eu tô vendo aqui que tem uns bancos feitos de eucalipto. É o filho que usa a É o menino motosserra? que faz. A menina é meio como é, marceneiro nessa parte desse banco. Esse banco aqui que eu vou mostrar o banco que está sentado aqui. Eu saio daqui ou fico aqui? Não, pode ficar, porque daí mostra ele, né? Esse aqui não termina. Esse aqui tá intermédio. Esse aqui tá Não, tá bonito interminado. assim. Ele vende? Vende. Vende. E ele trabalha, às vezes tem um monte de madeira serrado ali, tem uns pau, faz porteiro. Você tava falando do sapato, né? Que você saía descalço para juntar as vacas, né? Quando que foi a primeira vez que você lembra que você colocou um calçado? Não, eu usava, mas só que para sair. Ah, só para Porque sair. a gente conversando em termos de família, que nem meu pai e minha mãe, nós ia todo ano na Aparecida do Norte, Chico. De caminhão. Ah, eu não fui de caminhão, mas o meu cunhado tinha um Jeep. Assim, quando eu comecei a conhecer por gente, todo ano aí o meu pai, a minha mãe fazia gosto de levar. A minha mãe era muito Você religiosa. esposava lá, não? Não. Não. Não, não, aí ia e vinha. Então já tinha o carchadinho, aquele carchão, não sei, por aqui assim, ó. Ah, você era calça curta, uma bermuda tipo, E eu né? punha um sapato no pé. E a primeira. Penteava direitinho o cabelo, Ah. botava banho de porco para ficar durinho o É, cabelo, não, não não? passava nada. Não. Agora é bom, fosse agora não tinha cabelo para pentear. Então é em fase de crescimento que está nascendo o cabelo agora. Mas aí é todo ano, então o primeiro calçado que eu pus no pé, que eu lembro, foi um de plástico. Ah, é? Ah, rapaz, pensa. É mesmo você pisar na brasa de fogo. Pensa num trem ruim. Imagino. Aí é só. Sem meia, não. Não, punha aí, daqui dá um chulé que eu vou falar pra você. Dá mesmo. Não tem o que aguenta. Mas eu tinha uma na casa ali. Essa até teve velório. Madrinha Luísa. É madrinha de uma da minha irmã, é madrinha de todo mundo. Essa mulher tinha uma paciência com nós. É uma coitada. Então ela levava na festa do Bom Sucesso, na festa aqui no Remédio, tem uma igrejinha velha. Eu fui uma vez na festa do Bom Sucesso, sem meia. Eu pulava, tem um quark dessa. Na ida eu tinha que pular dentro da água para refrescar o pé, que eu não aguentava. Nossa Senhora, eu tô pisado, tô com uma brasa de fogo, perdendo uma brasa de fogo. E ela que levava, a mãe deixava, a mãe tinha uma confiança danada nela. Ela falava esquisito, então. É isso que eu falo. Hoje em dia ninguém respeita ninguém. Você é 13 fios. Quer dizer, comigo. Você que Tudo dá. mundo te chamava de Benção. madrinha. Madrinha, padrinho. Então é isso que eu falo, aquela criação. Olha, hoje é 90, nota 1000 antigamente, de hoje. Hoje a educação, a criação é sem comentário. Não tem como poder dar mais explicação. É um termo que não entra na caixola. E vocês, assim, nessa idade, né? Você falou que é 3 irmãos. Que número que você é dos irmãos? Deu, mas É, faleceu. o O que mais eu novo. vivo, Não, quarto. mas o quarto. Quarto. Porque eu tenho duas irmãs e tenho um irmão. Depois é eu. Mas a minha mãe tinha 19 filhos, ó. Ah, morreu alguns então. Morreu. Então dou intercalo. Aí teve eu e teve o Paulo. Do Paulo, eu e o Paulo é 2 anos. O Paulo é 2 anos mais novo do que eu. Do Paulo pra frente, tem 6 mortos.
E você lembra quando ia nascer, o irmão mais novo seu? Ah, lembro. O pai ia chamar a parteira, alguma coisa ou não? Não. Eu, na época, eu, do Cido, para trás, foi pra baixo. Foi na cidade? É, do Cido para cima, foi em casa, tinha parteira. Uhum. E o Cido quase foi embora e quase levou minha mãe. E quem fez o parto da minha mãe, que fez cesariana, minha mãe fez cesariana, é. Foi o Cido, que ele deu, eu tô com fazer 65, ele fez 67 em agosto. Espera um pouquinho, como assim? O seu irmão fez parto da sua mãe? Não, o meu irmão, no parto, quase leva ele e minha mãe. Então, o que aconteceu? Minha mãe teve que fazer cesariana. Ah, então foi pra cidade. Aí o meu pai teve que levar, quem fez a cesariana foi a dona Nica, mãe do Zé Rui Veneziano, do Luiz Carlos Veneziano, do Getúlio. Já ouviu falar desse povo? Já, claro. Que o pai do Carlos trabalhou muito tempo no Getúlio, depois no Luiz Carlos, aqui, o Sr. Ernesto. Então, dali pra baixo, aí eu, aí é tudo da dona Nica. Você entendeu? Que era ali na outra ponta, pra cima ali da Venetu. Mas o que que era ali? Era parteira lá, não? Ela era uma fazenda e ela é uma pessoa assim, como tem até hoje. Tem a pessoa que é diplomada, mas é aquele diploma que não é aquele diploma. Entendi, não era mas médica, né? Mas é uma pessoa, né? Que nem eu não sabia tudo, né? Exatamente, eu não sou uma pessoa assim, especializada no assunto, nem estudado, já vi gente fazer. Eu faço cesariana em vaca, faço cesariana em porco, arranco do fato. Ah, tá. Eu faço aí. Então, ele era daquele tipo que puxava a criança com o pé e pisava com o outro na barriga. Eu penso nesse batidão. Sim. Eu acho que é mais... E deu certo, mas ela fez cesariana. Eu tô te perguntando isso para saber se a mãe fazia resguardo, fazia dieta. Fazia. E outra coisa, 45 dias. 45? 45 mas sua mãe dias. Também fazia mais, porque eu lembro... 40, 41, mas 45 nunca ouvi 45. Falar. 45. É. A minha mãe fazia e o frango. Criava frango para aquela criava ocasião. Criava para a ocasião, né? É. Tá certo. E hoje em dia, é o que eu falo para você, ó, não adianta, tá tudo mudado. Véio. Tá. E você sabe o que a mãe fez com os umbigos de vocês? Ela guardou ou não? Olha, rapaz, isso aí é uma boa pergunta que eu não vou saber explicar. Mas você já escutou, né, dessa história de enterrar o umbigo na... plantava um pé de roseira. Isso, ou na porta do morão da... Já. Já isso aí, esse termo... Você não lembra? Depois, quando chega a parteira, aí da evolução que chegou, que é daí de docido para baixo, meu irmão mais velho, ou as outras que tem, os outros que teve na roça, deve ter acontecido isso. Talvez, né? Você não ficou sabendo, não, né? Não, fiquei sabendo. E o Plínio, as comidas que vocês comiam assim de pequeno, você lembra assim, de manhã cedo, o que, que vocês comiam, costumavam comer? Pão de certo não tinha, né? A minha mãe fazia muito bolo. Muito bolo. Pão. Mas, a minha mãe era panhandosa. Mas com farinha de trigo? Trigo, fubá. Ah, é? É. A minha mãe fazia. E bolo, bolão, esses pão, aquele que vai de crescer. Mas ela assava na fornalha ou assava na panela? Forno de lenha. Mas ela tinha um forninho já no fogão? É, rapaz, nunca fartou na casa. É, isso aí, ó, o bolinho, o café. É porque você é muito novo, né? É porque geralmente o povo falava assim, que assava dentro da panela, né? Com a brasa também, em cima. É. Não, isso aí, quando eu uso, é a precisão e o recurso. É. Você entendeu? Que nem estava falando já hoje, não tem geladeira, é fumeiro e sol. É, mas você não viu a mãe fazer isso aí? Você viu? Vi. Aí punha uma tampa em cima, isso. Enchia de sabugo, pegava o sabugo e punha então na caloria de baixo em cima e assava. Isso, é. Isso aí, ainda, conforme o lugar que você anda, ainda tem, Chico. Sei, tem gente que faz ainda. Esses mais assim... Afastados. Tem gente, tem essas mulheres, essas moças mais novas, elas não sabem nem passar uma roupa, nem pegar um botão. Você entendeu? Hoje em dia, usa um pouco, você joga, ou dá para outro e não faz. Mas essas mulheres mais velhas, ela é uma pessoa daquele regime, daquele tempo, criada naquele ambiente, daquele jeito, naquele ambiente. Então ela não esquece aquela tradição. Tá certo. Então, você falou que a mãe fazia pão e bolo. Aí vocês café com leite tinha também, sim, né? Graças a Deus. Vocês passavam alguma coisa no pão ou não? Passava. Que era? A minha manteiga, comprava manteiga, a minha mãe fazia. Comprava ou fazia? Fazia. É. Fazia o creme batido, leite, o queijo. E, o queijo. E broa de fubá fazia também? Fazia. Mas não fazia na palha da bananeira, não? Fazia. Também? Fazia. E tem um que faz, eu chamo de saci. Saci? Mas é uma broinha, eu chamo de saci. É. Você faz ela...
que não charutinho, fosse uma pamonha. Isso. Na folha do caetê, você já comeu? Não, mas eu imagino como que é. Não? E na folha do bananeiro? Mas é durinho, ele fica durinho. Exatamente, só aí assim. Vai. E fica comprido. Mas fica uma beleza. Eu já ouvi falar João Deitado, isso aí, esse nome. Esse nome eu nunca ouvi falar. Mas eu chamo de saci. Mas na folha do caetê eu nunca ouvi falar. É no forno, né? Não, aí é a pamonha. Do milho. Ah, mas esse saci que você tá falando? Não, esse saci é no forno. É no forno, isso. Que nem fosse um pão. Que nem fosse um pão, isso. Mas não é na folha do caetê? Não, ele é na folha da banana. Ah, da banana. Ah, beleza, beleza. Porque o caetê que você tá falando é a pamonha. É a pamonha ou na banana é a pamonha também. A minha irmã faz. Na folha da bananeira? É. Olha. Você pega ela, a folha de bananeira, você dá uma fervida nela. Pra amolecer, né? Quebrar aquele... É, senão ela quebra, né? Não, aquele... Aquela durezinha, que ela tem um picante, um negócio esquisito. Ah, pra sair aquele... E sai... Aquela amarrento. Amarrento, é. E o caetê é a mesma coisa, mas você dando uma fervida na água, ele amolece e não rasga. Ah. É pra isso, pra tirar aquela nhaca que tem, ó. Sei, sei. E almoço, o que, que vocês costumavam comer? O que, que era? Ah, falar pra vocês, difícil não ter mistura. Um ovo frito, isso é o prato do dia, que não falo. Mas sem tinha Deus. Arroz e feijão, não? Graças a Deus. Se espantava arroz, não? Não. Não, comprado não. Também. Mas eu sempre meu pai plantava um capãozinho de milho, arroz, feijão, quer dizer. Feijão. É o arroz, não. Arroz é uma cultura meio complicada, porque o meu pai gostava mais muito. Mais trabalhoso, né? É, o meu pai gostava muito. O meu, o avô da... pai da minha mãe, plantava de quantidade. Muito, a mãe falava. Planta milho, feijão, fartura reviria. De não precisar comprar. Uhum. É só quando eu vi uma entrevista daquele Eduardo Costa, é só o sal e o querosene. Querosene. É. Meu avô é assim, o resto, o que você precisasse. Ah, você viu Casa de Pau Pique? Ele tinha o... Muito, eu cheguei a barrotear. Eu cheguei a fazer madeirar, cobrir, rancho e sapê. Mas tudo que vocês pegavam pau no mato, né? Não era eucalipto ainda. Não, antigamente era uma raridade. Você achar um capão de eucalipto, Chico? Era, né? Era. Hoje é outra coisa. É o contrário hoje. Que vai levar os fazendeiros, a maioria com essa pandemia que tá, não vai. O que vai levar o preço que tá o boi. E o eucalipto, você planta um capão de eucalipto, que nem aqui tem essa firma de 800 boi que chegamos vacinar na campanha, e fora vaca leiteira, não fiz que eu não falei, 800 boi. 800 boi é 3 mil real. 3 mil hoje. Quanto dá? Sei dá o que, os 2 milhões e 400, é isso? É dinheiro que não acaba mais. Agora você pega a 2 litros de leite, 300 arqueiros de terra, dá 600 litros, né? A 2 conto? É, não. É. Você tira uma partilha de boi chegado por ano, bem tratado. Tira mais. Tem gente que tá dando calipe dado e não tem quem queira. Não tem quem queira. Dado. É, dado. Estão dando por aí. Nossa, tá igual ferro, né? No ferro velho, que ninguém quer pagar nada também, né? Mas então, é isso que eu falo pra você. Caramba. Então, foi um antigamente que nem... Às vezes a pessoa enjoa, que nem quando entrou a firma, foi bom, porque daí não precisava pagar empregado nessa fazenda, nunca tinha um empregado assim, focado naquilo, que nem eu morei 22 anos lá, andou. 22 anos, andou lado e coisa que fazia, leite, andou, eu saí, acabou. Tá lá, não tem um passarinho pra dar água. Chegou a perder silo que eu deixei lá. Então, você vê como é que é o negócio. Vai, a pessoa vai naquela... Aí eu planto um pai... O ser humano, o humano em geral, o homem, é um ser esquisito. Eu não compreendo o ser humano. E nós estamos conversando, mas nós não chegamos no assunto. O seu apelido é Chico Abelha, você mexe com abelha? Mexia com abelha aqui no... Menino, e eu gosto também, sou entendido na arte. É? Sou. Você gosta? Eu vou falar para você, eu fiz dois cursos de abelha, de apicultura que fala. Sim, não é lá em Pinda não? Não, eu fiz aqui na fazenda, veio um professor. Ah, veio aqui fazer. Eu já tinha, já era meio... Na folha da pinga, tirar abeia, no cupido e tal. Vocês iam de noite? Tirava, mas só que o bicho é pequenininho, mas brabo. É. E eu com roupão, se for um roupão que não serve pra mim, você pode pagar dinheiro que eu não vou. Mas antes não tinha roupão, não, né? Não, mas eu... Que tomava pinga, mas não ia, né? De dia também, não. De noite só. É. E, só que ela vai na caridade. Você pega um pau de gancho e põe a lanterna.
Isso, aí vai na ela luz, vai na né? luz, porque ela enxerga a luz e não enxerga o C. Essa do pau de gancho eu achei interessante mesmo, né? Porque não vai no C, né? Aí você sai. Porque naí ele olhava pro meu pai e mordia a gente. E o pai é brabo. O pai tirava mel de abeia de dia. Ele chegava atrás do cupim de abeia e chupava o mel de dia. É? Chupava. Perto do enxame ali? Atrás do cupim, eu falava isso aí. Ele chegava no cupim de abeia, falava, vocês são um porcaião, eu chupo mel de dia. Mas eu acho que ele entendia o bichinho, né? Eu não sei. É, mas tem umas pessoas que entendem. Ele contava o milagre, mas não falava o santo, né? É, como que era, né? Então, mas ele fazia isso aí. E você vê, você mexeu com a abelha, já deve ter mexido? Mexi. Ah, o Chico tá ganhando dinheirão com a abelha, eu vou fazer. Outro eu vou fazer tanque de peste, calipe. Aí vira tudo numa coisa, só que daí não, chega numa hora, tanque de peixe ninguém tem mais. Então o ser humano vai muito no homem geral, vai muito no impulso. Ele não pode ver outro fazendo um negócio. Mas daí porque o mercado não fica muita gente trava fazendo, tudo. Trava tudo. É um exagero. É muita concorrência. Mas eu tava perguntando para você da casa de pau a pique, né? Você lembra que madeira que pegava para fazer os esteios? Lembro. Qual que eram as linhas, qual que eram os caibros? Lembro. Que era? Lembro, conta sim. Aí. Eu vou falar para você, o melhor esteio, hoje não tem mais. Canela preta? Exatamente, canela preta. Eu não cheguei a mexer com isso. Eu nunca vi uma canela preta, só derrubada, né? É, no mato, eu conheço. No mato, o pé de pé eu conheço. Nunca vi. É. Eu conheço. Eu sou, quando diz a moda, eu sou um caboclo que de pau é difícil você perguntar, eu entendo. Ah, esse é bom. Não contar o nome, não contar o nome. Eu gosto você de pergunta conhecer. Que pau que é esse. E você sabe para que serve? Sim. Isso eu gosto de saber, viu? Sei. Remédio, que nem chama. Se nós for andando aí pro mar, qualquer um que vai passando, você pode parar e mostrar para mim que eu quero saber. Então, tem muito pau, você vê, tem muita coisa, geral, de mato, que nem você falou de já hoje, negócio de remédio de mato. É. Tem casca, tem coisa que é remédio também. Sim. Você entendeu? Eu tava subindo aqui porque eu vim ali pelo horto, né? Tá cheio de canela de velho ali, né? O canela de velho é um remédio. Mas aquele novo. Não é canela de velho. Você acha que aquele não é? Não é. É. Eu mas levo, ele parece, né? Exatamente. Eu chego, eu levo você na canela de velho. Então canela, me leva onde a canela que é? De velho tem uma folha desse tamanho. E larga. Esse não é canela de velho. Porque... Mas o canela de velho que você tá falando já era conhecido de antigamente? Já era? Já era usado para reumatismo? Eu chamo esse de quaresmeirinha preta. Quaresmeirinha preta. Esse que eu vi, né, que eu tô falando. Aqui essa folha tá cheia. É. Então, é o canela velho, mas o canela velho é outro. Sei. É idêntico, mas é outro. O que é usado para remédio mesmo. Exatamente. Até eu tenho uns tubos de pomada dele aí e falo, mas esse pode ser canela velho, mas que eu pôr chamo de canela velho não é. Então, tem muito pau. Que nem era canela preta, hoje, se você pegar na madeira de mato, essa piroba d'água. Piroba d'água, eu conheço. Piroba d'água, você pega uma piroba d'água seca. Eu fiz uma cerca de divisa, o meu menino, a mulher, tem uns 10 dias que tivesse. Eu fiz uma cerca, trouxe lá da fazenda umas pirobas secas dessa grossura. Mas dessa grossura é boa, né? É, fiquei lá, tá com 24 anos. É boa, né? Você bater fogo nele, se for uma arma, você tem que limpar fora, não guarda barriga, a gente não mata a gente, não finca nele. Cupim não pega por causa do cheiro, uhum. Você entendeu? E mexia com muito, assim, pau de barrota, que nem entra o bambu. O cipó, é duas qualidades de cipó que tem. É o cipó São João e o cipó aio. Para amarrar? É. O cipó São João, ele cipó não... O cipó São João é esse que dá no pasto, cor de abóbora, né? É. Você, o cipó, você pega, eu não sei conhecer. Você pega não. O cipó São João, você torce ele. O imbira também, mas imbira dá mais trabalho. O cipó é mais jeitoso. A imbira serve, se archeia um balaio. Mas qual imbira? É essa que dá uma moita assim? Não, ela é uma árvore. É árvore? É. Esse aqui é que tem várias imbiras, né? Tem duas qualidades, que eu sei. O imbira sul e a imbira. Imbira de sapo, meu avô diz. Imbira de sapo, essa eu conheço. Essa você tira o imbira, você achei um balaio, põe no lombo num burro. É. Falar pra você, pode cair pedra em cima, quebra o balaio e não corta arte. Nossa. É pior que uma corda, mais forte que uma corda. Uh-huh. E um trem assim, rústico do mato. Sim, é. Um troço simples. E o cipó é o cipó São João e o cipó alho. O cipó alho. A gente fala, aí, quando você fala que faz caipira, porque quer estudar, né? O cipó alho, ele cheira alho. Ele cheira alho, aí já se cipó São João se torce, menino, é pior do que uma corda. Então, mas você tem que torcer ele para fazer, né? Senão... De preferência, tirar ele, pôr na água. É. Você dá aí você torce. Menino, você pode tirar ele e já torcer e marrar, mas se pôr na água, que nem imbira, é dobrada a resistência. Então seria o pau de João de Oliveira.
Que é meu xará. Pós de Oliveira para linha. Para linha, para trava, para caibo. Para caibo. Você entendeu? Então tem. É o que eu usava. Eu uso umas outras. Tem uns pauzinhos assim de. Quaresmeira dá também quando dá reta, né? Dá. Dá quaresmeira também. Dentro em cima. Capororoca. Assim. É, boa. Boa também. Essa pororoquinha dá uma frutinha assim, né? É. A pororoca parece até aquela. É um negócio que planta. Esqueci como é que é o nome agora. Que parece, nem, parece. Não sei se é candeia, um troço assim. Uh-huh. Tem uma árvore. Que é quase igual a florestamento, né? É. Então ela é uma ervinha desgamada e dura. Uhum. Então tem muito, que nem assim, para esteio. Tem o coguantã vermelho, tem o branco. Para esteio? É, o coguantã vermelho. O branco. Guatambu é um... também dá, né? Dá. Mas o guatambu, assim, a turma quase que não gosta, parece que tem meio dó dele. É, o guatambu, porque ele é bom para cabo, né? É, dá dó de tirar. O guatambu, né? dá muito, que de primeiro tinha carro descantador, para fazer eixo de isso. carro. E fazer aqueles caçador de moecano, de moecão do Aipau, já viu aquilo? Já vi. O eixo é feio daquilo, os pauzinhos. De guatambu. É, então faz do eixinho assim. Eu é moleque novo, moí nesse trem. Uh-huh. Esse caçador que faz. Caçador, O caçador. Então você tem, eu viro aqui, o outro vira do só outro que lado. Não pode entender um com o outro que tá com duas armas na mão. E se arrancar aquele, é doi porrete, desgraçado, pra doi toco assim, né? Então tem que virar. O sentido do honorário, eu viro de um jeito e o outro, outro do outro. Mas vocês moia cana desse eu jeito? Eu cheguei a moer, mas não nosso, é de vizinho. Vizinho. E fazia, moia cana. A turma que tomava café de garapa, moia nesse caçador assim, né? É, essa família mesmo, a gente é família de gente humilde, eles faziam. E essa pessoa que não quer voltar ao passado, a mulher dele faz café de... Vai ainda? Vai. De vez em quando, não assim. É. Se eu falar para ela, o tia Doquim, faz um café de garapa para mim, dois palitos. Ela faz lá e traz aqui para me beber. O Plínio, e o sapé, que hoje em dia está desaparecido também, né? Mas eu não está em extinção, ué. Por que você acha que aconteceu isso? A formagem de pasto. Braquiária, né? A formagem de pasto. Abafou. Não tanto. Eu vou falar para você o que, que é. A restão da terra. Porque o sapê gosta de terra ácida. É, e aí você mete o calcário, você vai fazer um plantinho, você vai analisar o terreno. É. Você tem que desamoda, tem que engolir a comida de acordo com o que cabe na boca. Uhum. Você entendeu? Então você vai fazer um plantinho, por exemplo. Você analisa a terra. Você não pode pôr menos e nem mais. Você, às vezes cabe 4, 5, 6, 7 mil hectares, toneladas por hectare. Você fazer uma. Quando ele é muito. Você está falando do calcário, né? É. A terra é uma terra assim com muita. Como é que fala? Acidez. É. Então eu analisava com. Tem aquele Márcio, filho do Lércio de Aquino lá no. Sim, conheço o Lércio. Conheço. Ah, é um amigão. E ele que vinha fazer análise no terreno. Aí eu falava que vai dar um tanto. Eu falava para ele, eu aí no terreno, falei que vai dar uns 3 ou 4 mil toneladas por hectare. Eu falei, se abusar, na minha fazia, aí dá certo. É. Porque tanta gente mexer, a gente costuma. Costuma. Então a calagem. Sumiu e a formagem da braquiária foi embora o sapê. Foi embora o sapê, que era a cobertura das casas, né? De graça. É, hoje, se você pegar, você fazer um lugar assim, tem muito lugar, você chega num lugar, você fica apaixonado, é amor à primeira vista no lugar. Uhum. Tem lugar que você vai, se pudesse ir todo dia, tem lugar que você vai e você não quer nunca, mas vou no lugar feio. Tem. Não é verdade? Você faz assim, um lugar, você depende do lugar, você fazer uns quiosques, um rancho. Um negócio que é negócio russo de antigamente. Eu vou falar aquilo que era casa, aquilo que era vida. Aquilo que era vida. E saúde. Você já entrou dentro de casa de sapê, né? Mas essa madrinha minha morou, tinha casinha ali, ó. Depois ela morreu, o padrinho morreu, eu criava uns galos de briga lá. Então era casinha, ela era dois quartos, três quartos. Ela tinha um corredor e tinha a cozinha grande, uma casa gigante de pau-pique. Você entendeu? Então, e não é fresquinho no verão e quentinho no inverno? E o fogão. Não era de tijolo, Chico. Era do quê? Era de barro. Era de barro mesmo. De barro. Puro de barro. Então, o que que fazia? Eu pegava quatro tocos de pau, quatro bambu, que eu falo. A cama também era assim. A cama também era. Você chamava tarimba, isso? É, não? Exatamente. Dá quatro tais nele, só que faz de pau. E pega e faz a mesa, faz tudo certinho, tudo de barro. E põe a chapa. É. Você entendeu? É fogão a mesma coisa. Vai quebrando, vai arremendando não, com barro. Você cai, o barranco tá ali, você já mete água. E esse com esse quebrar, você tem que buscar não sei o que, é lá longe. Você buscar não o poxadrez para arremendar. É. Então, o que acontece? Fogão, desde que o mundo é mundo,
Fogão é fogão. É. Não importa se ele é de barro ou que seja. Porque o que acontece? O fogão de lenha é que dá comida boa. O gás não. O gás é um quebra-gai. É um então, quebra-gai. Ele seja lá de barro ou feito, que eu nem tenho um fogãozão aí, que você vai ver. Opa, eu tô louco pra ver esse fogão. A comida não dificulta. É. Não modifica. E vai muito da mão do cozinheiro. Uhum. Entendeu? Vai muito da mão da pessoa. Que nem tudo quanto é termo. Você vê que nessas pessoas mais antigas, negócio de castração de cavalo. Eu caço cavalo, cachaço, porco. Eu faço tudo isso aí. Eu aprendi. Isso aí eu vi meu pai fazer. Eu vi muito. Eu vi veterinário tirar bezerro. Eu não vi tirar porco. E eu te sarvei uma porca. Deu um leitão só mais desse tamanho. E eu tirei ele. Fiz a cesariana. Faço costura tudo certinho. Isso aí eu sei fazer. Então vai da mão. É. Uma comida, por exemplo, o queijo. Eu faço um queijo, você faz um, com mesmo não, leite, não bate igual. Sai diferente. Não, é. A mão. É. Tem gente que diz que a mão, que quem tem a mão quente, uma coisa que fala assim, queijo não dá bom. Por isso que eu falo assim, não pode segurar a receita, porque o outro não vai conseguir fazer igual. De jeito, o seu, né? De jeito nenhum, é. De jeito nenhum. Que nem eu tenho curso de inseminação, apicultura e derivado. Você entendeu? Eu tenho um em abelha. Derivado do quê? De leite? De leite, de tudo quanto é coisa. Aham. Uhum. A inseminação você tem que estar exercendo, sempre são. Inseminação é difícil, bom. É, que vai atualizando as coisas também, né? É. Então eu saía capaz de não, mas o resto, bem coisinho, a gente faz. Ô Plínio, a minha bateria tá acabando, eu vou ter que trocar. A gente parou no meio do caminho pro café, né? Vamos tomar um café. Eu não sei o então. Que aconteceu aqui. Ah, nós cheguei no... O banco atraiu nós e nós sentamos aqui. Chega no canto do carro? No canto do carro. Vem cá. Mas tem alguma coisa pra carregar? Tem. Tem, não, eu tenho mais bateria aqui. Você vai lá carregar então? Eu vou pegar lá no carro. Ah, tá. Aí eu já troco, tá sim, bom? Tá.